Tá no Santana. Como é? Tá no Santana já, menino. Tá fechado. Não tá aqui no Batista. Ah, pronto, tá certo. Pra abrir. É pra abrir. Manda o cachorro pra deixar aberto as duas. Manda o cachorro passar as duas. Aí bota as cadeiras. Mas não vai pegar a volta, só cai desse lado.